E aí, pessoal, já estamos por aqui já, seu Pedro já chegou, mais Manuel, para dar um trato aqui, né, fazer um retoque final aqui que tá pressando. Bom dia, seu Pedro. Bom dia de volta, bom dia meu povo. Aí o homem já tá cortando cerâmica aqui. Estamos por aqui novamente. Já tá medindo cerâmica por ali. Seu Manuel. Bom dia de volta, bom dia pessoal. Tá por aqui. Já tô por aqui. Cada já. vez mais sarado, né? Já tô Olha aí, tá vendo? Eu tô agora só por dentro no osso Só agora. por dentro, né? Não Os tava ossos. aguenta, né? Aí Deus é maravilhoso, É vai isso aí. cuidando da gente, né? Ele vai Pessoal, cozinha, né? é isso mesmo. O serviço de Pedro hoje aqui é terminar essas partes aqui de cima, assim, ó, dali do fogão ali, colocando cerâmica aqui em cima, reaproveitando, né? O que sobrou da cerâmica da casa pra colocar aqui. Manuel tem essa parte de rejunto, né, Manuel? É. Que vai fazer aqui, ó, debaixo da pia, minha gente, por todo canto. Vai começar a cortar a cerâmicazinha e é isso daí. Depois eu mostro mais pra vocês. Começa a fazer a zoada. Começar a fazer zoada, né? Aí, papai, esse é o Manuel, viu? Feito quadrado. Esse é o Manuel, tá fazendo aqui essa peça pro seu Pedro. É isso aí. Bota ela logo lá pra ver se ela encaixa, Manuel. A ver se ela encaixa. Pra se o serviço tá aprovado mesmo. Olha aí, tá vendo? Na medida. Falta só recortar aqui e pronto. É só recortar, olha. Pessoal, o Pedro já colocou aqui, viu? Ó. Cerâmica aqui. Na verdade, esses pilares vão ser tudo com essa cerâmica aqui, viu? Reaproveitamento aqui. Pedaços aqui, ó, ficou na medida. Colocou a caixinha, mas a caixinha ainda tá solta. Depois é que se vai colocar. Arruma um prego aí, rapaz. Segura aí. Aí o Manuel já tá medindo para ter outro recorte aqui. E devagarzinho nós vamos reaproveitando as cerâmicas. E colocando aqui. Revestindo, né? E aí, pessoal, tá ficando aqui, ó. Seu Pedro aqui. Reaproveitando aqui um pedaço da nossa cerâmica aqui. Pra forrar esses pilarzinhos aqui, ó. Daqui a pouco ele vai pra ali também. E o que ele for fazendo aqui eu vou mostrando pra vocês. Ok, minha gente? Pessoal, veja bem. Pedro terminou aqui, graças a Deus, tá? Fazendo a limpeza aqui, né? Deixando limpinho. Olha, minha gente, como ficou bacana agora, viu? Só faltava aquele pedacinho pra eu gravar pra vocês. Aí ele terminou, disse eu vou gravar. Mas ficou na medida, minha gente, agora, viu? Agora o fogãozinho ficou completo, né? De baixo assim, olha. Ficou revestido, que coisa... Que benção aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Essa parede aqui também. Deixa eu mostrar por aqui. Tá devagarzinho. Ó, pessoal, tá vendo? Que maravilha ficou nosso fogão. Agora, como eu falei pra vocês, isso é reaproveitamento de cerâmica. Aqui, ó. Tudo isso é reaproveitamento, aqui, um pedacinho de cerâmica. E sobrou uma cerâmica também desse piso aqui, ó. Sobrou uma cerâmica ali. Então eu vou pedir para o Pedro colocar essas paredinhas aqui. Porque depois eu arrumo mais, eu compro para inteirar. Para ele terminar essa parede aqui, viu? Mas no momento vai ser só aproveitar as que tem. É isso daí, minha gente. O que a gente for fazendo hoje. Aqui eu vou mostrando para vocês. O Manuel tá ali fazendo a limpeza na cerâmica. Seu Pedro tá aqui, né, seu Pedro? Beleza? Coisa boa, minha gente. Tá ficando aqui primeira, viu? Só não tomar um cafezinho agora. É simples, viu? Mas se vocês quiserem tomar com a gente, ó. Uma bolachinha, um cafezinho. Tomar um cafezinho agora, viu? Uma pausazinha aqui. Bora, seu Pedro, tomar um café. Ô, Manuel. Chega, bora. Tomar um cafezinho.
Pessoal, o Pedro vai começar a sentar cerâmica aqui na nossa parede. Cerâmica dessa daqui, né? Que eu falei pra vocês que sobrou. Cadê? Não tá fazendo? Tá ficando uma benção. E depois ele vem, do jeito que vem aquela paredezinha lá, ó. Aí ele vai subir aqui, ó. Aqui. Ok, minha gente? Acompanhar um pouquinho do trabalho dele. Aí mais tarde eu mostro a produção aqui, o que ele tem feito. Só lembrando, minha gente, que esse trabalho aqui de cima é um trabalho que ele fez de fogão trabalhoso, né? Porque reaproveitando as pedras, cortando. Mas graças a Deus que eu... É o quê? A água tá gelada. Pessoal, deu uma saidinha aqui, mas Manuel, precisando na Lagoa de São José comprar uma argamassa. E o Pedro já sentou essa paredezinha aqui, ó. Na medida aqui. Do jeito que tá indo aqui, né, minha gente? Ué, ficando uma benção aqui, ó. Sobe. Aí agora ele vai pegar a argamassa e vai dar continuidade aqui, ó. Seu Manuel tá tirando uns trinchos aqui, né, seu Manuel? Nas medidas, né? Aqui. Umas medidazinhas, né? Então, já que eu vou no peito como 2, 3, 4. Pessoal, nós estamos aqui, ó, fazendo... Né, Pedro? Olha a hora do almoço, olha. E aí, mano, aprovada a jaca? Aprovada. Ó, pessoal, que Parece que benção colocaram aqui. açúcar no pé. Chega, tá amarelinho, ué. Amarelinha, amarelinha. Que benção, pessoal. Eu vou desligar aqui, porque desses cabos comem a jaca. Bora, pessoal, comer? Deixa eu sem jaca, viu? Olha, bora comer? Só resistir esse momento aqui, ó. Olha. Eita. É O só... bicho é bonito. Eu vou comer. E aí, pessoal, o Pedro já terminou desse lado aqui, como eu mostrei pra vocês. E agora tá começando já aqui, ó. Aqui da cerâmica aqui. E a chuva começou. Vou mostrar um pouquinho da chuva pra vocês aqui. Ô, região que chove, minha gente, essa nossa aqui, viu? Região muito abençoada. Chuva aqui, uma benção, olha. Eita, minha gente, que benção. E a chuva bem embaixo, viu? Muito vento. Mas tá uma benção aqui. Fazendo frio já, minha gente, aqui. Pessoal, aqui falta fazer rejunte ainda, viu? Essas partes aqui, ó. A águazinha instalada aqui, uma benção, né? E olha a chuva. Diga algo, seu Manuel. Olha aí, a saúde aí. A benção, né? Benção, né? Pessoal, que bênção tá ficando aqui. A gente tá fazendo uma limpeza aqui. A equipe do seu Pedro aqui trabalha. E quando termina, minha gente, olha como é que deixa, ó. Onde ele tá terminando ali, ó. Que bênção, né, minha gente? Ficando aqui, ó. As torneirinhas tudo no lugar. Tudo encanado, né, minha gente? Uma bênção do céu nossa área de serviço aqui. Aqui ainda falta terminar, como eu falei pra vocês. Tá ficando uma bênção do Pai. Aqui é a nossa casinha. Logo, logo nós terminamos, minha gente. Porque faltavam esses detalhes aqui, eu tinha que terminar. Tá vendo, pessoal, a dedicação aí? Parabéns para seu Pedro, mano. Pessoal, graças a Deus estamos encerrando o dia hoje. Abençoado, né, seu Pedro? É verdade. Obrigado aí, viu? Mais um dia abençoado. Valeu, meu povo. Valeu, Edivaldo. Até a próxima semana. Se Amém, Deus se quiser. Deus quiser. Seu Manuel, diga alguma coisa aqui. Na semana nós tá de novo. Tá, né? Se Deus quiser. Se Deus quiser. E agora, Eu como é que é pra casa? E pra casa é necessário, né, ué? Aí pra baixo como tá. Tá fechado, né? Tá. E porque Tá. tá os menos pra cá. Quando É chega mesmo, da hein? pista pra lá que tá mais. Valeu. Até Valeu. segunda. Até segunda-feira. Valeu, pessoal. Valeu, minha gente. Olha aí, pessoal. Vocês que perguntavam aí pelas as torneiras, encanação. Já tá tudo embutido, viu? Aqui, ó.
tudo embutido direitinho, ó. Água à vontade a gente tem aqui, ó. Eu tirei a caixa que tava ali, já coloquei lá em cima. E já tá chegando água aqui, ó. Fechei aqui. Pronto. Essa torneirinha aqui, minha gente, é pra eu lavar os pés. Depois eu vou mandar o Pedro aqui da caixa de gordura pra cá, assim, fazer um pisozinho aqui pequenininho. Pra gente não pisar na terra e pisar logo aqui. Aí vim pra cá, ó. Tudo uma benção aqui, ó. As torneirinhas já com água aqui, ó. Tá vendo? Faltando só fazer um rejunte aqui. Pronto, mas tem água. Tudo certinho aqui. Fazendo esse tour pra vocês aqui, ó. Água aqui também, minha gente, ó. A gente lava aqui, tudo direitinho. Poeira, ainda tem poeira, né? Mas, graças a Deus, só. Tomadazinha aqui. Falta pregar ainda, viu? Ela tá solta. Deixa eu fechar a água aqui. Pra vocês verem. Tô muito feliz, minha gente. Muito feliz. Tá solta aqui, ó. Falta... Epa, segura aí. Não quer segurar mais não. Então fica aqui. Pessoal, os pilares revestidos aqui, né? Que eu mandei o Pedro revestir aqui. Ficou ótimo aqui, ó. Parte da cozinha aqui. Essa parte da cerâmica aqui, ó. Eu gostei muito aqui. Gostei muito. Sobra, na verdade, esse foi a sobra da casa. Daqui de dentro, ó. Sobra desse piso aqui, ó. Sobra desse piso, então foi colocado aqui. E mais essa sobra que sobrou daqui, então o Pedro colocou ali, ó. Ali e ali, ó. Tá vendo? Aí, ó, que benção. Eu achei muito bom, viu? O conselho que vocês me deram, que Edivaldo. Algumas pessoas me pediram para revestir esses pilares. Para ficar a cozinha igualzinha aqui, ó. Ok? Aqui por cima, tá vendo? E aí, depois o Pedro me pediu para eu comprar uma caixinha de cerâmica. Para inteirar aqui, para colocar aqui. Viu, minha gente? Mas, graças a Deus, tô muito feliz mesmo. Por tudo que tá acontecendo na minha vida. Através de Deus e através de vocês, viu? Muito obrigado. E aí, pessoal, estamos de volta ao nosso serviço aqui. Não é isso, seu Pedro? Bom dia. Bom dia, Edivaldo. Bom dia, meu povo. Tá desalinhando a linha aí, né? Tá deslinhando aqui esse bicho Pois aqui, é. tá alinhado. Pessoal, vou já dizer o que é que o seu Pedro vai fazer, viu? E aí, Manuel? Ei, Edivaldo. Bom dia. Tudo bom? Bom dia, pessoal. Tô bom. tô meio confuso. Graças a Deus. Tá ajeitando a argamassa aqui. Minha gente, o seu Pedro vai fazer, ó. O serviço que ele deixou aqui, que ficou incompleto, que faltou a cerâmica aqui. Ele vai completar aqui na nossa cozinha, viu? Quer fazer essa paredinha aqui. Deixar a cozinha completa com essa cerâmicazinha aqui, que sobrou e a gente vai utilizar. E o Manuel vai estar dando acabamento, fazendo rejunto aqui na nossa área de serviço aqui. E é um dia mais abençoado que tá começando aqui. Vocês devem estar perguntando, e essas caixas aí? Essas caixas, minha gente, é pra fazer a nossa fossa séptica, ecológica. Eu já comprei, viu? Ainda falta mais uma, ainda. Meu povo, só deixaram uma banana. E o de hoje tá uma Olha o tamanho benção, da viu? banana que ele deixou de sobra. É o quê? O tamanho da banana que ele deixou de sobra. Rapaz, mas tem mais ali. Eu vou buscar pra você, viu? Bom dia, papai. Aqui, seu Pedro. Se eu não reclamar mais, viu? Eita, meu povo, repara que benção. Banana maçã. Banana maçã, olha. Bota ali em cima do fogão. Tá vendo, olha? Pronto. Passa o dia contente. Já tem um lanche, viu? Esse lanche é testado e aprovado. Pessoal, precisamos dar uma saidinha aqui e comprar uma argamassa aqui. Enquanto isso, eu e o Manuel foi na lagoa, o Pedro ficou trabalhando aqui. Olha o que o homem já fez aqui, minha gente. Terminou aquela parede ali, ó. Ficou uma benção. Já vai dar início aqui. O Manuel tá no rejunto aqui agora, né, Manuel? Vai junto agora.
Fazendo a limpezazinha. É isso aí. Olha aí, minha gente. Serviço do seu Pedro aqui, como já tá. Pessoal, estamos colocando nessa partinha aqui, ó. Pra completar aqui a cozinha. Porque sobrou essa cerâmica aqui, então eu mandei o Pedro aproveitar naquela partinha ali. Que pra botar aqui, não botar aqui fica Não adianta, né, Pedro? Né? É verdade. Ia ficar muito bonito. E aqui fica completo, né? Fica completinho, a parte da cozinha fica Pronto, completinha, né? na medida. Fica chique. É isso aí, minha gente. Comprei mais um pouquinho, inteirei, pronto. E vamos que vamos. Pessoal, mostra o serviço aqui de seu Pedro, mas seu Manuel. Licença aqui, viu, seu Manuel? Pode passar. Ó, gente, graças a Deus foi terminado aqui, o Pedro. Acabou aqui essa parte. Graças a Deus, zoada de marquita mais nunca aqui na minha casa. Ele não gosta muito de zoada, não. Zoada da fera. Graças a Deus, minha gente. O que tinha de fazer aqui já foi feito já. Nossa área de serviço. O que falta agora, na verdade, é o parte de rejunto, né? Parte da limpeza. Mas, graças a Deus, tá tudo terminado. Aqui, ó. Eu entrego no instante. O Manuel tá tirando... Passando... Como é, Manuel? Nesse negócio aí? Tem que passar... passando pra trás da argamassa, né? Pra ficar mais fácil, né? Pronto. Tá feito. Tá feita a nossa área de serviço, minha gente. Os 4 pedras aqui. Diz aí, Pedro. E aí, pessoal, reta final aqui, ó. Falta só fazer uma limpeza aqui, mas graças a Deus o Pedro já colocou aqui. A gente já fez bastante rejunte aqui, ó. E aqui tá terminado, graças a Deus. A área de serviço, Manuel tá dando trato aqui, né, Manuel? Já tá lavando aqui, deixando limpinho aqui. Tudo rejuntado aqui por baixo. A cerâmica, minha gente, acabou aqui. A cerâmica que eu reaproveitei aqui nesse pé de parede aqui. Nessa área de moação, né? Aí o Pedro tá aplicando uma massinha aqui. Já que não vai ficar com cerâmica, pelo menos ficar protegidozinha a parede, né? Ficando mais fácil de limpar, né? Uma benção aqui. Massa não, aplicando um rejunte que sobrou aqui. Quer que eu faça mais? Pegar mais três. Pegar mais rejunto. Ele disse vai dar sobrando esse daí. Pronto, gente. Depois, quando tiver tudo limpinho aqui, eu mostro pra vocês, viu? Terminar aqui. Pessoal, graças a Deus, o nosso dia foi terminado aqui. Área de serviços com cozinha agora, tá tudo ok agora. Tá tudo concluído. Obrigado, viu, seu Pedro? Beleza. A gente vai se encontrar agora na cacimba, se Deus quiser, né? Vamos se encontrar dentro da cacimba. Valeu, valeu. Manuel, Valeu, meu povo. obrigado pelo serviço, viu? Amanhã nós tá por aí de novo. Valeu, valeu. Deixa eu mostrar pro pessoal aqui. E pra cá, Uma passadinha aqui, ó, minha gente. A equipe aqui já fez a limpeza, tudo certinho. Falta só uns detalhezinhos, mas isso eu faço aqui, né? Não é, Manuel, ali, né? É, porque pode botar água ali. Pode botar água não, né? Pronto. Pronto, minha gente. Tudo tá prontinho, ó. O seu Pedro colocou a cerâmica aqui na nossa cozinha. E é isso. É isso. É isso, é isso. Na medida aqui. Fala, minha gente. Graças a Deus, mais um dia aqui na obra, né? Agradecer demais a Papai do Céu que nos tem dado graça, força, sabedoria para que a gente possa estar executando esses trabalhos aqui, dirigindo, né? Auxiliando. Deus tem sido maravilhoso. Agradecer demais à equipe, né? Ao seu Pedro, Manuel, que, mas com muito amor e carinho mesmo, cuidam desse trabalho aqui. Vocês têm visto, né? Aí, né? Além de trabalhar, eles se preocupam com a limpeza. Gente boa demais os dois, viu? Agradecer muito, viu, Manuel e Pedro? E agradecer demais a você que está assistindo, que é
A razão maior pela qual nossos vídeos têm visualização, nossos vídeos crescem, nosso canal está aí crescendo. Muito obrigada a cada um dos inscritos que está chegando aqui nesse canal. Sempre falo, você não é mais um número. Você é alguém importante que Deus mandou que está aqui nesse canal, vem pro sítio. Viu, minha gente? Forte abraço. A gente vai se encontrar no próximo vídeo, se o nosso Deus nos permitir. Grande beijo no coração de vocês, minha gente.